mais aí. Vai logo, vai, tira aí. Vai, tira o dinheiro daí. Como é que funciona essa porra? Tira o dinheiro daí, vai. Vai. Isso aí. Vai, tira daí. Isso, olha aqui pra cá, ladrão. Vai lá, policial, vai tirar aqui. Porra. Olha pra cá. Olha pra cá. Olha pra cá, ladrão. Olha pra cá. Ah, é assim então, né? Olha o dinheiro preso aqui, ó. Olha o dinheiro preso aqui, ó. Mano, manda ele tirar tudo, eu quero que ele tira tudo. Solta aí, Steve, ele tira tudo. Tira tudo ali, vai. Quanto você ia ganhar aí? Vai, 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 vai. Tira tudo ali, vai. Não, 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 você vai. Tira logo aí. Não fica bravinho não, bicho.